povo reclama, né? E mexer nas panelas, o dono dos gatos. Fala, ai, o gatinho e tal, né? Olha só. Invade a casa da gente. Faz o quê? Eu não sei o que faz. Fecha a janela, né? O que faz? Estraga as coisas da gente. Esse povo larga os bichos soltos. O que faz com um bicho desse? Fala pra mim. Ai, meu gato não sai de casa. É só isso que o povo sabe falar. Antigamente tinha uns passarinhos, come. Eu tenho agora um outro passarinho aqui. Entra pra querer pegar. Mexe nas panelas da gente. Entendeu? Sempre arruma um jeitinho de entrar. Aí, ó. Faz o quê? De quem que é? Agora tá bravo aqui, ó. Aí os outros, ai, não. Vem, mexe nas coisas da gente, né? Come as coisas da gente. Quebra as coisas da gente. Ô, Rosana, vem ver, Rosana. Rosana, vem ver. Ó, depois fala que o bicho não faz nada, né? Só quebrando as coisas. Ó, quer mexer nas panelas lá. Ó, eu fechei a janela, tava aberta aquela de cima lá. Ele entrou, tá cada vez pior, né? Mais corajoso, tá, né? Aí os outros vêm e falam, ai, meu gato não sai de casa, não faz nada. Fica uma barulheira cruzando em cima do telhado da gente, mijando, estragando janela. E aí? Fala pra mim. Aí vem a vizinha, ai, os gatos não faz nada, tadinho do bichinho. Tadinho? Tadinho? Olha, fala pra mim, faz o quê, ó? Olha lá, ó. Quem é esse gato? Eu não sei de quem que é. Como que ele entrou? Pela janela aqui, ó. Tava aberto aqui, entrou. Ó. Por isso que mexe nas panelas, mexe nas coisas. Né? Quebra as coisas, mija lá na janela lá. Ninguém é dono de nada, né? Fica essas gataiadas aí. Aí, ó. Tá bravo. E agora? Eu vou soltar dessa vez, vou até avisar e vou postar. A próxima vez que eu pegar aqui dentro, já era. Tô até avisando. Porque, pelo que eu sei, já tava pesquisando na internet. Cada um tem que pegar, meter no quintal, no corredor, que seja o gato, que ele não fica preso. Tacar uma tela e manter lá. O gato não pode invadir a casa dos outros, entendeu? Entrou pra dentro do quintal, responsabilidade é do dono. Ele, né? Dando continuação no vídeo aqui, eu vou soltar, só que o bicho tá bravo, né? Vou soltar. Vai. Vou soltar pra não falar que eu fiz nada ainda, que o gato não sumiu.